Fala aí galera, beleza? Voltamos aqui com a nossa série de Stardew Valley aqui no canal. Galera, eu queria começar esse vídeo mandando um salve aí pra todos os membros. Muito obrigado a todos os membros aí que contribuem pra tá ajudando aqui o canal a crescer sempre, galera. Muito obrigado de verdade mesmo aí, pessoal, por toda a ajuda que vocês dão. Pessoal, é o seguinte, eu anotei algumas dicas que vocês me passaram no vídeo passado. De 3 inscritos aí, muito obrigado a todo mundo que comenta, cara. Pô, valeu mesmo aí pelos comentários, eu leio todos, tá? Sempre tô pegando as dicas ali. E teve um inscrito, né, que falou: porra, Vesti, multiplica o rubi que você tem como conseguir em guia picante. Isso mesmo que eu vou fazer, tá? Eu vou fazer 16 cristalários e 16... Eu vou fazer 32 cristalários. 16 vai ser pra rubi, 16 vai ser pra jade, pra gente descer na segunda mina, tá? Então, eu vou fazer isso aí. Mas é depois, tá? Eu vou fazer uma cabana e tal, eu tô pretendendo fazer isso. Peneirar. Inclusive, olha só, estou com uma peneira de cobre aqui. Teve um inscrito que falou, porra, bicho. Inclusive, ele já tinha comentado em outros vídeos, só que eu tinha esquecido, cara. Foi mal aí, cara. Mas, enfim, ele falou, porra, bicho, peneira. Aqui na ilha tem como você conseguir o resto dos fósseis, tá? Que falta aí pra você. Então é isso, galera. Eu vou andar agora com a peneira. Vou sempre ficar de olho aqui nos riozinhos, tá? Inclusive, lá na pedreira, que é onde tem o negócio diário lá, pra você catar da mineração, lá tem uma chance muito alta de você conseguir achar esse negócio. Olha, inclusive apareceu aqui, ó. Putz, mas como é que desce? Isso, meu. É foda. Então, agora eu vou começar a andar com a peneira, tá? Aqui na ilha. Deixa eu ir pra escavação pra ver se tem algum negócio lá. Pessoal, é o seguinte, outra coisa também. Teve um inscrito que falou, porra, Vegi, usa o fragmento prismático na cabana dos Juninhos. Mas isso aí, eu fiz isso aí, tá? Eu botei o negócio, só que vocês só vão ver quando eu voltar lá pra casa, né? Vai demorar um pouquinho. Ah, beleza. Então foram essas dicas aí. Muito obrigado a todo mundo que comenta aí. Valeu, é nóis. E pessoal, é o seguinte, no vídeo de hoje eu vou fazer... eu vou dar uma olhada nos encantamentos que tem pra gente colocar nas nossas ferramentas, tá, pessoal? Bom, eu resolvi... Olha a costela. Ah, a costela eu já peguei, né? Falta o negócio. Nada de peneirar aqui. Inclusive, galera, é o seguinte. Eu resolvi fazer com vocês aqui a nossa... O nosso encantamento das armas, tá? Deixa eu ver aqui. Tá, essa mesa de forja já não serve mais. O que vai servir é esse aqui, encantamento de armas. Isso aqui, galera, é uma nota que você encontra na ilha explorando, tá? Quebrando pedra, matando bicho, quebrando grama. Então você tem chance de conseguir essa nota que tem os encantamentos, tá? No caso aqui tem todas. Mano, é muito da hora os encantamentos. É uma pena, né? Inclusive, peraí, deixa eu... Eu tô sem esse fragmento. Acho que eu vou ter que voltar em casa. Eu acho que eu não trouxe os fragmentos. Peraí, daqui a pouco eu volto. Deixa eu ver se tem aqui. Sim, pessoal, inclusive uma coisa muito ruim, né? Que tem nesses encantamentos do novo com a forja. É que eles são totalmente aleatórios, tá? Então, galera, o que que acontece? Deixa eu ver se eu trouxe. Ih, cara, não trouxe. Mas eu tô com um fragmento prismático aqui que eu dropei de minerando, tá? Então vai dar pra gente fazer o esquema que eu quero. Bom, galera, é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês um esquema pra você conseguir qualquer encantamento que você quiser, tendo em vista que os encantamentos, eles são totalmente aleatórios, tá? Não tem como você pré-definir um encantamento que você queira, tá? Então, vou mostrar pra vocês aqui. Inclusive, eu vou passar um tempinho na ilha agora, eu vou passar alguns dias, acho que uma semana aqui na ilha. Se bem que eu vou dar uma voltada em casa, mas eu vou ter que passar um tempinho aqui na ilha, porque... Eu vou ter que caçar dente de dragão, tá? Pra gente conseguir fazer o teleporte pra cá. O dente de dragão eu acabei usando tudo pra fazer o... foi pra quê mesmo? Sim, pra conseguir a bananeira, foi. 5 dentes de dragão eu gastei. E agora eu vou ter que minerar mais. Eu vou ter que conseguir 10 pra gente conseguir o... pra gente conseguir fazer o teleporte, tá? São 10 dentes de dragão. Na verdade, 9. Eu tô com 1 já. Então é o seguinte, galera, aqui é a forja, né? Eu já fiz um vídeo explicando como é que funciona. É só você colocar uma ferramenta aqui e o... Não, isso aqui não. A pedra aqui que você quer, né? No meu caso, galera, eu já encantei o martelo da galáxia com rubi, que fez aumentar o ataque dele, tá? Eu coloquei 3 rubis em cima do martelo da galáxia. Mas, galera, as ferramentas não dá pra você colocar... Não dá pra você colocar minérios, tá? Só dá pra você colocar... Deixa eu ver se dá. Dá não. As ferramentas não dá pra você colocar minério, tá? Inclusive a foice também não dá pra encantar. O Stiling não dá pra encantar, né? Uma pena. Podia ser legal aumentar o dano dele.
E as ferramentas normais não dá pra você colocar encantamento, tá? São seis no todo. Junto com a arma, né? São cinco mais a arma. E é o seguinte, galera. Cada ferramenta dela tem um encantamento, tá? E esses encantamentos são muito excelentes. Principalmente para alguns aqui, tipo regador. Tem um regador que é o sem fundo, né? Que você não precisa nunca mais encher ele. Tem a enxada que, se eu não me engano, ela cobre uma área de 16. A mesma área do sprinkler grande, né? Alguma coisa assim. A vara eu não tô ligado qual que é o melhor. Mas enfim, galera. O esquema é o seguinte: para você conseguir qualquer encantamento que você quiser, infelizmente, né? Porque nesse jogo aqui não tem como você escolher. Você vai ter que fazer esse esquema. Por exemplo, o Martelo da Galáxia é. Lembrando que tem que usar fragmento prismático, tá? Pra colocar encantamento, o que piora também, né? Porque fragmento prismático é meio difícil de conseguir. Mas é o seguinte: como que você faz para conseguir qualquer encantamento? Primeiro, você vem aqui, você tem que dormir na ilha, tá? Tem que fazer o esquema de dormir na ilha. Você vem aqui pela manhã, a primeira coisa que você faz, encanta, tá? Encantei. Tá. Veio cruzado, galera. O cruzado, ele é péssimo. Ele é péssimo demais para essa ferramenta. Deixa eu ver aqui. Cruzado, o que que é? Cruzado, cruzado. Dá mais dano em monstros profanos. Eu não gosto do cruzado, tá? Pra arma. Eu acho ruim. O melhor de todos, galera, pra essa marreta, na minha opinião, é o hábil, tá? Porque o hábil, galera, ele faz com que os ataques especiais, eles carreguem mais rápido. E o ataque especial da marreta é você dar duas pauladas no chão. Esse aqui, ó. Esse aqui é que ele bate duas vezes, tá? Então, com esse encantamento, vai carregar muito mais rápido, tá? Então é o seguinte. Eu tirei o encantamento aqui e saiu cruzado. Ok. O que eu irei fazer agora? Eu irei sentar e chorar, né? Não. Encantamento das armas. Então tem esses aqui, ó. Fazedor de feno. Esse fazedor de feno, inclusive, não tem como você colocar na foice, né? O que é um vacilo. Esse seria bem interessante colocar na foice. Esse fazedor de feno é bom colocar numa espada, inclusive, também. Se eu não me engano, acho que o martelo não quebra fibra, não, né? Não, ele não quebra. Ele não quebra feno, né? Ah, não, é fibra, né? Fibra que transforma em feno. Ah, tá, então. Dá pra colocar assim. É meio burr esse fazedor de feno. Meio burr. A vampírica suga a vida dos monstros de vez em quando. Se fosse sempre, né? Seria maravilhoso. Dá mais dano em insetos e dá mais dano em profano. Então, na minha opinião, galera, o melhor de todos é o hábil, tá? Então é o seguinte, eu não tirei o hábil, eu tirei o cruzado. O que é que eu vou fazer? É isso aí, vou recarregar o jogo. Lembrando que eu dormi na ilha, né? Deixa eu recarregar aqui. É isso aí, recarreguei o jogo, ele começa o dia de novo. E aí já vou dar um pulinho lá na forja de novo, né? É isso aí, cara. É triste esse esquema, mas fazer o quê, né? Seria muito melhor se você pudesse escolher o encantamento, né? Seria muito melhor. Mas fazer o quê, né? A gente tem que fazer esse esquema aí pra conseguir o que a gente quer. Beleza. Eu vou tentar só encantar essa vez e depois eu vou ver qual que são os melhores encantamentos para as outras ferramentas, tá? Na minha opinião, é claro, porque eu não sei. Inclusive, quem quiser deixar sugestão aí de encantamento para as ferramentas, tá? Tipo assim, ah não, Ravish, o regador é mais legal sem fundo e tal. Deixa nos comentários aí, tá, pessoal? Vou estar lendo todos. Vamos lá, pessoal, de novo. Eu não trouxe. Ah, droga, cara. Já ferrei o esquema. Eu não. Eu devia ter dormido com um fragmento de brasa no inventário, né? Putz, cara, deixa eu voltar em casa rapidinho aqui. Então, pessoal, é o seguinte, quem quiser deixar sugestões aí de encantamentos nos comentários, fique à vontade, tá? Estarei aceitando todos. Deixa eu mexer na árvore aqui. Inclusive, eu tô sem bolinho de. Mano, tá tudo errado, velho. Era pra me ter organizado o inventário pra ficar fácil, né? De já vir aqui encantar, tá ligado? Ferrei o esquema. Tá, tudo bem. Ficar um tempinho aqui na ilha, então tá de boa. Eu só quero conseguir o encantamento certo aqui pra marreta, cara. Olha só. Tô com um dente de dragão, preciso de 9 pra fazer o teleporte. Vamos lá. Pô, tomara que saia agora, velho. Tomara que saia encantamento agora. Foda. Vulcão.
Eu queria sair pra vocês pra me mostrar, né, o esquema, mas... Beleza. O esquema é esse, tá? Você dorme aqui na ilha, deixa o inventário limpo, né? Não seja animal que nem eu, né? Deixa tudo sujo aqui. Tudo desorganizado. Deixa o inventário limpo, só com os itens de encantamento. E vem aqui assim que você acordar, tá ligado? Assim, é um tempinho que você perde, né? Mas vai valer a pena. E levando em conta que são 6 ferramentas só, né? Você vai demorar pouco. Tá, vamos ver se eu consigo agora. Cruzado novamente. Cara, agora eu não sei. Será que não é aleatório o encantamento? Deixa eu tentar de novo aqui. Será que não é aleatório o encantamento, galera? Será que depende do dia? Sério isso? Deixa eu tentar de novo aqui. Putz, cara, será que não é aleatório? Consegui outro cruzado? Ou será que o cruzado é mais fácil de conseguir? Enfim. Deixa eu comer aqui esse negócio, velho. Senão eu vou chegar lá nunca, tá ligado? Já tá agoniando andar normal, tá ligado? Já tá difícil. Beleza? Deixa eu vir aqui de novo. Caramba, cara. Se não for aleatório, vai ser foda, hein? Vou ter que gastar muito... É, muito fragmento prismático. Caraca, doido. Vai ser difícil, hein? Eu vou ter que minerar, galera, de novo na outra mina lá. Tá foda pra conseguir mais fragmento prismático. Vamos ver. Cruzado. Putz, não é aleatório, cara? Pera aí, deixa eu fazer um esquema aqui. Sempre tá saindo cruzado, mano. Deixa eu fazer um esquema aqui. Eu vou dormir direto. Tá, sempre tá saindo cruzado, né? Eu vou dormir direto. Será que é encantamento por dia? É meio triste assim perder um dia, né? Mas fazer o quê? Aí, dormi um dia aqui. Tô no dia 6. Deixa eu ver agora. Eu podia ter dormido com um fragmento de braço no inventário, né? Caraca, sou... Putz, cara, é... Cada dia mais burro, não tem como. Deixa eu comer aqui o bolinho de caranguejo. Inclusive, né, se alguém conhecer um esquema melhor, pode deixar nos comentários aí também, galera. Estou tentando desmistificar isso aqui, mas tá foda. Tá, deixa eu vir aqui. Sempre veio cruzado, né? 3 vezes saiu cruzado. Inclusive, eu devia ter salvo em outro slot só pra testar, né? Caraca, velho. Foda. Tá, vamos ver. Mais uma vez, ferramenta, fragmento. Cruzado. Sempre sai cruzado, cara. Não é aleatório essa merda. Não é aleatório, cara. Então vou ter que gastar. Tá, se eu desforjar, ele... Ah, tá, ele desforjou o negócio lá. Pera aí. Não tem como tirar o encantamento não, velho. Aí não. O único jeito de mudar o encantamento é você colocando outro fragmento prismático aqui e mudando ele. O que vai gastar muito fragmento de brasa. Muito fragmento de brasa mesmo. O que não é o ideal, né? Galera, tá foda, hein? Tá foda, velho. Outro teste, vou fazer outro teste aqui. Se você encantar outra ferramenta, o encantamento vai mudar. Ih, mas pra esse teste eu preciso de 2 fragmentos prismáticos, né? Putz. Muito provavelmente vai mudar, né? Bom, é o seguinte, só tá saindo cruzado, né? Vamos ver o que sai nas outras ferramentas. Pronto, eu acho que esse esquema é o melhor. Eu vejo o que sai nas outras ferramentas e vejo qual que é o melhor, tá ligado? Qual que eu quero. Deixa eu ver. Vamos dar uma checada aqui, galera, qual que é os melhores encantamentos aqui pras ferramentas. Aqui, ó. Poderoso, dê mais dano a ferramentas de... De ferramenta em pedras, árvores e afins. Tá, isso aqui é bom pra picareta e pro machado, né? Principalmente pro machado. Esse aqui acho que é o melhor pro machado, né? Aumenta a sua capacidade de carregar para uma área de maior efeito. Esse aqui, galera, é do... esse aqui seria bom pra enxada ou pro regador, né? Sem fundo, o regador nunca seca. É, esse aqui eu já tinha falado, né? Chance de conseguir mais madeira de cortar... Ah, esse aqui também é bom pro machado, né?
conseguir mais madeira. Eu acho até mais interessante esse aqui de conseguir mais madeira. Generoso, não consegue mais coisas cavando a terra. E nossa, esse aqui é bom pra enxada também. Arqueólogo, maior chance de achar artefatos e ossos. Esse aqui é bom pra enxada também. Eficiente, não requer energia pra usar. Caraca. Esse aqui é bom pra enxada, pro machado, pro regador, pro... Use a ferramenta mais rapidamente. Esse aqui é pra todas, né? É bom pra todas. Galera, tá difícil. Tá difícil. Caraca, mano. Que vocês acham, hein, galera? Que eu boto em cada ferramenta? Cortante, chance de conseguir mais madeira. Esse cortante eu vou botar no machado, tá? Machado. Cortante. Eu tô anotando aqui, galera, porque depois eu vou começar a caçar esses encantamentos, tá? Bom, pro regador, galera, eu acho que... Eu acho que esse abrangente aqui é melhor, hein? Deixa eu ver. Regador. Abrangente. Abrangente. Poderoso. Esse poderoso aqui... Qualquer outra ferramenta, enxada, né? A enxada também abrangente é melhor, né? Enxada. É, mas se bem que tem outra coisa aqui que é bom pra enxada. Chance maior de achar artefatos e ossos. Esse aqui pra enxada, cara. Eu acho que esse aqui vai ser mais interessante pra enxada, né? Porque vai me ajudar a completar o centro comunitário. O museu, né? Consegue mais coisas acabando até. Esse aqui não é tão interessante. Eu prefiro mais esse arqueólogo. Tá na enxada, eu vou colocar arqueólogo. Pelo menos por enquanto, né? Porque depois que eu acabar o museu e não precisar mais de artefato, né? Eu posso mudar pra generoso ou até mesmo abrangente, né? Que aumenta a área. Tá, a vara de pesca. Acho que a vara de pesca é o melhor eficiente, né? Não requer energia pra usar. É. Vara. Eficiente. Faltou uma ferramenta. Não lembro qual que é. Deixa eu ver. Regador já foi. Enxada já foi. Vara de pesca. Machado. Picareta. Ah, tá. Picareta. Mais importante, né? Ferramenta mais importante que você usa do início até o fim do jogo. O que, que seria bom pra picareta, cara? Talvez o poderoso. Não, cortante não. Sem fundo não. Consegue mais coisa cavando a terra. Não cava a terra, né? Arqueólogo mais chance de até... O eficiente seria muito bom nele. Mas eu acho, galera, que o poderoso ainda é melhor, tá? Tá baseando em pedras, árvores e afins. Eu acho que o poderoso é melhor porque vai me ajudar a minerar mais rápido, né? Porque assim, mano, energia não é meio que problema, né? Eu tenho muita energia. Caraca, isso aqui é difícil, hein? Porque eficiente também. Sim, deu um rápido também, né? Usei a ferramenta mais rápido. Não, acho que não encaixaria no machado, não encaixaria no regador, não encaixaria na enxada, nem na vara. A vara é melhor eficiente mesmo, porque não requer energia pra usar. Eu posso usar a vara infinitamente, tá ligado? É, galera, então acho que eu vou botar poderoso mesmo na picareta. Poderoso. Poderoso na picareta. Pronto, galera, então ficou da seguinte forma. Machado é o cortante. Cadê? Chance de conseguir mais madeiras de árvores. Show de bola. O regador é o abrangente, que aumenta sua capacidade de carregar para uma área de maior efeito. Eu gosto desse aqui abrangente porque todo início de estação eu tenho que regar a plantação, né? Então esse aqui vai ser muito útil. A enxada vai ser arqueólogo, tá? Pra me ajudar a completar o museu. A vara de pesca vai ser eficiência, pra não usar energia, se bem que a vara de pesca eu nem tô usando mais. E a picareta vai ser o poderoso, tá? Lembrando que, deixem nos comentários aí se você acha que encantamento é melhor em qual ferramenta, tá? Eu acho que tá bem legal essa combinação, né? O que vocês acharam? E pra encerrar o vídeo, galera, eu vou fazer o último teste aqui
Pra ver se eu consigo um desses encantamentos, tá? Eu vou tentar pegar na picareta, cara. Vamos tentar pegar o poderoso na picareta? Que vai ajudar na mineração, inclusive, daqui, né? Porque eu tô explorando essa mina. Vamos ver. Vamos ver se eu consigo aqui o poderoso. Inclusive, eu podia fazer um teste com as ferramentas também, né? Tá. Fragmento prismático. Não, o encantamento é aleatório, tá? Então, vamos lá. Conseguiu rápido. Deixa eu ver como é que é o rápido. Caraca, doido. Da hora. Só que eu ainda acho o eficiente melhor porque vai gastar menos estamina, né? Tipo assim, vai... Caraca, doido, que bagulho rápido. Foda. Deixa eu testar agora de novo. Vamos lá. Fazer o último teste aqui pra gente encerrar o vídeo, galera. Já tá bem longo. Que é o teste do... Realmente do... Pra ver se são aleatórios mesmo, né? Deixa eu ver. Eu vou ter que ficar testando mais ainda, tá, pessoal? Ah, é. O fragmento tá aqui. Eu vou ter que testar mais ainda, tá, pessoal? Porque eu tenho que ver esse negócio. Parece que não é aleatório mesmo, não. Eu tenho que fazer um teste em off aqui pra ver se o encantamento muda sem encantar outra ferramenta, tá ligado? Tipo assim... Na marreta só tá sendo cruzado, né? Por exemplo... É... Pra mim ter que... Por exemplo, se eu fizer encantamento em uma ferramenta, será que muda o cruzado? Será que passa pra outro? Tem que fazer esse teste aí. Pronto, e pra encerrar, vamos fazer o teste aqui de novo. Vamos ver se vai sair o mesmo encantamento da picareta. Se sair, significa que não é aleatório. É, saiu rápido. Então, pessoal, não é aleatório, tá? Galera, é o seguinte, em off, eu vou fazer outro teste de mudança de encantamento, tá? Se o encantamento não mudar, pra gente forjar nossas ferramentas vai ser mais difícil do que parece, tá? Porque eu vou ter que farmar muito fragmento prismático e muito fragmento de brasa, tá? Vai ser realmente foda, velho, pra gente botar esses encantamentos se for desse jeito, hein? Tem que fazer em off. Mas enfim, galera, deixa o um comentário aí. O que que vocês acham do que eu devo fazer aqui com as ferramentas, né? Se essa combinação ficou legal que eu mostrei pra vocês, né? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu, fui, galera.